Sekretariat Estado Comunicação Social, SECOM, realiza programa Meet the Press, nudar meus comunicação ida nepe governo halo, horihak basic programa governo niang bapobu. Ia Meet the Press nepe halau ia kinta loron ruan ulu resin rua fulan Febreru. Sekretário Estado Comunicação Social, Expedito Dias Ximenes, convida Ministra Educação, Dulce de Jesus Soares, no Ministra Saúde, Elia Amaral, nudar fontes principal. E a apresentação, membro do governo Ruane, ministra da Educação no ministra Saúde, explica clean ba programa cada ministério deve se implementa durante mandato nono governo constitucional. Dulce de Jesus Soares, no dar ministra da Educação hateteng, ministério hakara produz no hamoso estudante sira, nebe qualidade lihusi programa nebe plania ona. Programa ide atu garanti kata na fati. Prepara que estudante seja o mais importante da tarde, para tu garantir que estudante ensino básico nem mais seja ia o ensino que sentimento ida a tu sai seja da unida a tu querer seguir seja ia sentido patriotismo nacionalismo bastardevai o ensino que tu cuida sentido de né e você ser história e não mais e você matéria ser bem para reforça seja a tu belba atinge e a ensino técnico vocacional mais garante a tu estudante sira e a nível de ensino da nem sira mos e a competências nebemaka pronto a tu prepara sira a tu tama para o mercado de trabalho e mos caripa sira nebemaka car ingressa ou que continua a ser estudos para o ensino superior. Educação inclusiva saímos parte importante do Ministério da Educação e Serviço a tu garante que a é uma outra nebemaka com a diversas competências minha paru iha mos tebelihan kata kari tebelihan kata ema idira minha kapasidade na mesa mai de ia servisu ministeri edukasau ia lihusi edukasau inklusivo garanti kata na iha labari ida maka ia koto labari koto ia direitu hanesa ia sene proseso aprendizaje i atusira un koto ben iha sir minha konsidish atu iha acesso no mesmo canesa precisamos a tua infraestrutura na bem adequado para sira a tu não é sira bem ia acesso para a educação não é mos ia mos precisamos de professores ter na bem ia capacidade pelo menos a tu hatene identifica cada cara esse estudante vale precisa ia atenção especial ruma para sira ia dificuldades ruma esse processo de aprendizagem. Nonemos ministra Saudi Elia Amaral ihania programa semilora diak diutang servisu Saudi inklui ihania atendementu no fasilidade Saudi niang. Ba dia politika no no governo khusi ministeri Saudi niang ibu tetan kata ba dia on sama kita hal melioramentu ba dia atendementu o prestasau de cuidado cuidado ba dia prestasau sura cuidado Saudi baya primaria, secundaria e terciaria. Problema que tem na carta baya particular sobre primaria, secundaria e terciaria, e a nova antes que da haga tá nova, e a política no governo rasi e tá foco baya meta shahat, na bem maka. Só eu menciono até na carta prestação de cuidado baya saúde, promove inclusão social, área de equidade, eficiência, promove serviço de saúde na bem maka com qualidade. Usi Palácio do Governo Dili, Lusitania Barreto, Pedro Correa, VIP TV.